Olá, Livaldo, bom dia, tudo bem? Tudo bem, Nádia, bom dia. Boa semana. Bom dia para você, boa semana. Nós temos pai e filho, dois deputados, um estadual e um federal, que estão com a Covid-19, estão fazendo tratamento em São Paulo, deputado Georgiano, do PSD, e o pai dele, deputado federal, Júlio César. É, Nádia, foi um final de semana aí muito agoniado, digamos assim, estressante para a família Lima, na política piauiense. O pai e presidente estadual do PSD, deputado federal Júlio César Lima, está em São Paulo, no tratamento já da Covid-19. O mesmo acontece com o filho, deputado estadual Georgiano Neto. Inclusive, no final de semana foi preciso aí os dois um esclarecimento sobre o que realmente, como estão encarando o enfrentamento da doença. Estão num hospital particular em São Paulo. No Sírio-Libanês. Sírio-Libanês, tratando, mas afirmando que estão em situação de tranquilidade, sem gravidade, assim, que possa ameaçar os dois, a saúde dos dois. Mas apresentam aí, Nádia, algumas conformidades. Eu imagino até que tenha sido essa a cautela do deputado, dos dois deputados. Algumas conformidades, como sobrepeso, diabetes, comorbidades. Como disse, diabetes, no caso de Georgiano Neto, sobrepeso também. Da mesma forma, a idade do deputado Júlio César, 71 anos, então são situações que deixam as pessoas preocupadas. E tendo meios para isso, vão buscar recursos já preventivamente em centros mais avançados. No caso do deputado Georgiano, ele disse que ficou muito inseguro porque ele conversou com 8 médicos diferentes aqui no Piauí, cada um dizia uma coisa, ele ficou inseguro, acabou indo fazer o tratamento em São Paulo. Ele que sim tem sintomas, né? Não são tão graves, mas tem sintomas. O pai, ao contrário, não tem. Tem um vídeo, né, do deputado Júlio César falando sobre o estado de saúde dele. Tranquilizando, inclusive, familiares, amigos e também o meio político, onde o parlamentar tem uma atuação, assim, digamos, mais forte. Quero comunicar a todos que estamos em São Paulo fazendo um tratamento do Covid-19. Fui acometido no mesmo dia, me desloquei para cá na fase inicial e todos os testes estão altamente positivos e favoráveis. Devo ter alta o mais breve possível. E chegando aqui, convidei o deputado Georgiano, que também foi acometido, está nos acompanhando aqui em São Paulo para o melhor resultado no mais breve espaço de tempo. Um abraço a todos e obrigado a todos pela manifestação e preocupação que tiveram comigo. Bom, a gente deseja sorte aí na recuperação dos dois. O deputado Júlio César, que nem sintomas tem, tá? Só por precaução, a Câmara dos Deputados tem uma espécie de convênio lá com o Hospital Sírio-Libanês em São Paulo. Aliás, Nádia, o novo coronavírus não tem dado tréguas ao PSD. Agora, Júlio César, Georgiano, há algumas semanas, a pré-candidata à prefeita de Teresina, Simone Pereira, também foi acometida e já recuperada, atividades estabelecidas, mas tem tido aí uma situação complicada da Covid-19 e o PSD do Piauí. Não só o PSD, outros partidos também. A gente vai falar agora do PSL, a pré-candidata à Prefeitura de São Paulo, que é uma das principais lideranças do PSL no Brasil, a deputada federal Jossi Hasselmann, que vai chegar essa semana aqui. A Teresina também teve Covid, né? Já está se recuperando. A agenda dela no PSL aqui no estado, Livaldo? Pois é, Nádia. Chega amanhã em Teresina, amanhã à tarde, na quarta-feira cedo, já começa a cumprir uma agenda de política. Tem uma entrevista coletiva aí por volta de 10 da manhã e logo depois conversará com integrantes do PSL. O que é que a deputada Jossi Hasselmann vem fazer no Piauí? Ela, com o Daniel França, o médico Daniel França, que é o novo presidente do Diretório Municipal de Teresina, trabalharão exatamente a estratégia do partido para as eleições municipais do estado. Querem transformar ou elevar o PSL de patamar, de partido, digamos, periférico na política estadual, para um certo protagonismo, considerando o principal capital que o partido tem, que é exatamente a estrutura de campanha que tem a oferecer no pleito municipal, principalmente tempo na propaganda do rádio e da TV. Aqui em Teresina também, Nádia, a deputada Jossi Hasselmann cumprirá a agenda conversando com vários pré-candidatos a prefeito. Olha só, inclui Doutor Pessoa, João Vicente e, claro, o partido ao qual o PSL hoje é aliado, que é o PSDB, o professor Kleber Montezuma, pré-candidato tucano à prefeitura da capital. Inclusive, tem uma foto, Nádia, que nós trazemos aí, que é do Luiz André, presidente estadual do partido,
o Daniel França, que é o presidente municipal, ao lado do professor Kleber Montezuma. Então vamos só, porque está todo mundo de máscara ou de preto, é o vereador Luiz André ao centro, o candidato, o pré-candidato à Prefeitura de Teresina pelo PSDB, professor Kleber Montezuma, e ao lado dele o médico Daniel França, que é o presidente do Diretório Municipal do PSL. Essa é a aliança dos sonhos de Luiz André, porque já está na base tucana na Prefeitura de Teresina. Mas há resistências no partido, na nova direção do partido, a aliança, e esse assunto deverá ser debatido aqui e definido, provavelmente já esta semana, o caminho do PSL no pleito da capital. Elivaldo, vamos voltar com o Fenelon. Nós temos informações sobre o novo ministro da Educação, que é pastor evangélico, Milton Ribeiro, que é ligado à Mackenzie, tem doutorado em educação e experiência de gestão na Mackenzie, que é uma das principais universidades privadas do país. Começou o discurso num tom contrário de confronto, na verdade, de diálogo, embora sempre que algum nome é cotado ou confirmado ou mesmo empossado, Fenelon, aí já começam todas as investigações em torno desse nome, mas Milton Ribeiro assume de fato o Ministério da Educação, né? Assume o ministério, mas não deixa de ter polêmica. Até fez um aceno que é diferente dos anteriores. Primeiro, não partiu para o confronto, ao contrário, pregou diálogo. Ele tem um histórico ligado ao setor educacional, ainda que não seja exatamente considerado um educador, ele era um gestor da área da educação, como foi gestor da Universidade Mackenzie, Universidade Presbiteriana Mackenzie. Porque ele é mesmo conhecido como pastor Milton Ribeiro. Inclusive, não é nem chamado de pastor, é chamado de reverendo Milton Ribeiro. Ele tem essas credenciais, de graduação em Teologia e Direito, mestrado em Direito e doutorado em Educação. Obviamente, gera polêmica, não vai ser fácil a vida dele, embora ele tenha chegado com esse discurso do diálogo que a gente pode ver numa postagem que ele fez no Twitter. No Twitter, ele colocou uma frase que dizia: sei da responsabilidade da missão. A educação transforma a vida, transforma uma nação. Isso é Paulo Freire, ó. É hora de um verdadeiro pacto nacional pela qualidade da educação em todos os níveis. Precisamos de todos, da classe política, academia, estudantes, suas famílias e da sociedade em geral. Esse ideal deve nos unir. Nádia, ele também tem posições polêmicas, como, por exemplo, achar que a educação de criança deve ser feita com muito rigor, até como utilizando uma frase bíblica, a vara da disciplina. Mesmo assim, ele tem sido visto com um otimismo. Por exemplo, o deputado Átila Lira, que é muito ligado à educação, festeja a indicação de Milton Ribeiro. Vamos ouvi-lo. É uma pessoa que vem no momento certo para retomar o diálogo. Portanto, e outra, pela manifestação já expressa por ele, do diálogo, da necessidade do pacto por uma educação de qualidade, ele vai começar trabalhando logo pelo Fundeb, que está em via de ter que ser aprovado por causa do encerramento do prazo de validação do Fundeb. Teremos um novo Fundeb, já liderado pelo ministro da Educação, que toma posse agora. A posse não está definida ainda, até porque o presidente nem pode dar posse presencial. Vai ser uma posse, obviamente, remota. De qualquer forma, tem dois grandes desafios colocados imediatamente para o ministro: o Enem, a condução desse Enem que já está um tanto tumultuado, e a aprovação do Fundeb, que é fundamental, sobretudo para estados e municípios. Nádia. Zé Fenelon, Elivaldo, hoje tem assinatura da ordem de serviço para a duplicação desse trecho até Demerval Lobão da BR-316. É verdade, Nádia e Fenelon. Inclusive, Fenelon, é um ato simbólico com a presença da bancada piauiense. Convidados, os 10 deputados e deputadas federais, os 3 senadores, para este ato, uma videoconferência, lógico, por causa da pandemia, com o ministro Tarcísio Gomes de Freitas, que é o ministro da Integração Nacional, ministro da Infraestrutura, onde o ministro vai assinar a ordem de serviço da obra importante. São 21 quilômetros, Nádia, entre esse trecho que é delegado ao governo do estado, que vai até ali a Polícia Rodoviária Federal, para frente,
até Demerval Lobão. É o primeiro trecho, eu diria assim, mais longo de duplicação no estado do Piauí. Fedeloni tem essa perspectiva do Piauí entrar agora na era das estradas duplicadas. Pois é, Elival, primeiro meu abraço a você, que eu esqueci de dar no início, né? É importante, porque Teresina, conforme repete sempre o senador Elmano Ferri, Teresina é a única capital do Nordeste que não tem seus acessos duplicados. E ele, particularmente, tem um empenho muito grande nessa questão da duplicação. E a gente tem essa duplicação que vai ser autorizada hoje, complementando aquele trecho que já está sob responsabilidade do governo do Estado. É uma boa notícia, né, Elivaldo? Isso, certamente, né? Agora, como o Fenelon dizia na rádio na semana passada, Teresina é a única capital do Nordeste que não tem esses acessos duplicados. Então, a gente entra, como disse também o Elivaldo aqui, nessa era das cidades com acessos duplicados. Esperar agora para o que vai acontecer na BR-343, um trecho que ali está sob responsabilidade, esse inicial, essa saída, também do, né, DR. É, né? Há uma perspectiva de retomada da obra, tanto da saída litoral de Teresina, como também da saída sul. E segundo o senador Elmano Ferrer, a duplicação até Demerval Lobão é uma obra com início amanhã já e final já definido pelo cronograma da obra, que será executada com a fiscalização e atuação direta do DENIT. Que bom, Elivaldo. Muito obrigada. Até amanhã aqui no Notícia da Manhã, Elivaldo Barbosa, que volta para a Rádio Cidade Verde, está no ar, o Acorda Piauí com o Elivaldo e o Joelson Jordani. Tchau, Elivaldo. Tchau, tchau. Até daqui a pouco, Fenelon.